Olá, Tanquinho! Olá, Tanquinha! Bem-vindos a mais um vídeo e hoje a gente vai falar de um problema muito comum com algumas pessoas que iniciam uma dieta low carb cetogênica. Na verdade, esse problema não é só em quem inicia dieta low carb cetogênica, mas como esse é o foco do canal, a gente vai falar especialmente para essas pessoas. A gente vai falar sobre dicas para quem tem intestino preso. Intestino preso, prisão de ventre, vontade de ir no banheiro e não conseguir, são muitos os nomes, mas o problema é um só. E a gente vai trazer para você não uma, não duas, mas 12 dicas incríveis para solucionar esse problema de uma vez por todas. Então já se inscreve no canal, deixa o seu like aqui no vídeo e vamos para as 12 dicas. Dentre as nossas 12 dicas, a gente vai falar de 10 alimentos que podem te ajudar a soltar o intestino preso de uma vez por todas e que são permitidos numa dieta low carb sem medo. A primeira deles são as sementes de chia. A gente escolheu a chia para essa lista porque ela é muito rica em fibras. Na verdade, 100 gramas de chia tem mais ou menos 35 gramas de fibras solúveis, que ajudam muito a soltar o intestino. E a chia pode ser utilizada tanto em algumas receitas, quanto como acompanhamento de outros alimentos, como por exemplo, iogurte natural, kefir ou mesmo algumas frutas. Aliás, as frutas são o alimento número 2 da nossa lista, as frutas low carb. E quando a gente fala em frutas low carb, logo vem à cabeça o abacate, o morango e o coco. Esses alimentos têm algumas fibras, não são tantas quanto a chia, mas elas são do tipo solúvel e insolúvel, e as duas ajudam a soltar o intestino, e também eles têm carboidratos, mas é pouquinho. Além disso, eles vêm cheios de nutrientes e podem ser uma excelente adição para sua dieta para te ajudar a ir no banheiro com mais frequência e prazer. Outro alimento rico em fibras solúveis e insolúveis é a linhaça. 10 gramas de linhaça tem cerca de 2 gramas de fibras solúveis e 1 grama de fibra insolúvel. E a linhaça, principalmente na forma de farinha, serve para fazer diversas receitas deliciosas, como o pão ploque, que é um pão à base de farinha de linhaça, que a gente já ensinou a fazer aqui no nosso canal. Então, quando acabar o vídeo, procura aí Pão Ploque, Senhor Tanquinho, que você vai encontrar nossa receita favorita para esse pão e que ainda vai te ajudar a soltar a sua prisão de ventre. O quarto alimento que a gente elencou é o kefir. Isso porque ele é um probiótico e ajuda, alimenta as bactérias boas do seu intestino. Isso vai te ajudar a ir no banheiro com maior frequência e também com menos sofrimento. Na verdade, existem inclusive estudos científicos que mostram que usar o kefir pode aumentar a frequência de evacuações, melhorar a consistência das fezes e diminuir as dores e a necessidade de uso de laxantes. A gente nunca falou sobre kefir aqui no canal, então se você queria que a gente falasse sobre isso aqui, coloca aí, comenta aqui embaixo, hashtag kefir, eu quero que vocês falem sobre kefir, que a gente vai fazer um vídeo para você. Em quinto lugar, vamos falar das folhas verdes, como por exemplo, espinafre, couve, brócolis. É tudo muito rico em fibras, muito rico em vitaminas, minerais, nutrientes, tudo que é muito bom para você e tem pouco carboidrato, é super bom para sua saúde e também para ir ao banheiro. Além disso, essas folhas são ricas em magnésio. Na verdade, o magnésio está no centro da molécula de clorofila, que é o que faz a folha ter a cor verde. Então, o magnésio também pode te ajudar a soltar o intestino, conforme a gente vai ver na próxima dica. O magnésio, que pode ser obtido tanto a partir das folhas verdes, como o Guilherme já disse, como também na forma de suplemento, é bem comum encontrar nas farmácias o citrato de magnésio ou o cloreto de magnésio. Você dissolve esse salzinho na água e vai tomando ao longo da semana. Ele pode te ajudar com o intestino preso, por quê? A presença do magnésio aumenta a quantidade de água no trato intestinal. Isso ajuda tudo a sair com mais facilidade, com mais leveza e ajuda você. É um dos motivos das folhas verdes e do próprio suplemento de magnésio. O cloreto é bem comum e o citrato parece que é mais poderoso ainda para essa questão. Mas a gente acha que só suplementar com cloreto já pode te ajudar nessa questão. A nossa sétima dica diz respeito ao azeite de oliva. Diversos estudos já mostraram que o azeite de oliva pode ajudar na função intestinal. A gente fala aqui de um estudo, de outro, do kefir, do azeite, e os estudos estão linkados no nosso texto original sobre os alimentos que podem ajudar a soltar seu intestino, que está linkado aqui na descrição. Depois que acabar o vídeo, você vai lá se você quiser ler os estudos. O azeite funciona como um laxativo lubrificante, ou seja, facilitando a passagem do bolo fecal das fezes pelo seu intestino. Como todo mundo já sabe, o azeite é uma gordura muito boa e extremamente compatível com qualquer tipo de dieta low carb ou mesmo cetogênica que você estiver fazendo. A oitava dica é uma das favoritas nossas e diz respeito ao café. O café, para algumas pessoas, atua muito bem para soltar o intestino. Isso acontece por causa da ação dele no hormônio gastrina, que estimula os movimentos da musculatura gastrointestinal e ajuda você a ir no banheiro. Muitas vezes você pode tomar café e ter vontade de ir no banheiro logo em seguida. Para aquelas pessoas que evitam o café por causa da cafeína, mesmo o café descafeinado apresenta alguns efeitos positivos nessa questão dos movimentos peristálticos, mas um pouco reduzidos com relação ao café normal. Na nossa nona dica, a gente tem o xilitol e também o eritritol, o maltitol e diversos outros substitutos do açúcar. Isso porque esses açúcares de álcool ou álcoois de açúcar, como são conhecidos,
passam intactos pelo intestino, praticamente intactos pelo intestino, não são muito bem absorvidos pelo nosso corpo. Essa é a real vantagem deles sobre o açúcar. Só que devido a isso, a não serem absorvidos, então eles são expelidos pelo nosso intestino meio que do jeito que entraram. E isso faz com que eles ajudem a gente a evacuar com mais facilidade. E o décimo alimento, na verdade, não é bem um alimento, é uma bebida, é a água. A água ajuda a função intestinal e também potencializa o efeito das outras dicas. Inclusive, um estudo mostrou que as pessoas ingeriam fibras a mais melhorou a função intestinal delas, mas ingerir fibras a mais e tomar mais água melhorou muito mais do que só as fibras isoladamente. Então, ela tudo dessa maneira conjunta e sinérgica junto com as outras dicas que a gente mencionou anteriormente, com magnésio, com as fibras e muito, muito mais. E agora vamos para as dicas de número 11 e 12 que não têm a ver diretamente com alimentos. A 11ª dica diz respeito aos exercícios. Qualquer tipo de exercício, seja os mais intensos, sejam os mais leves, como uma simples caminhada, já podem ajudar a colocar o seu corpo inteiro em movimento, inclusive a musculatura gastrointestinal, e isso pode ajudar você a ter mais facilidade ao ir ao banheiro. E falando em exercícios e musculatura gastrointestinal, isso nos leva à nossa 12ª dica. Nossa 12ª dica pode parecer estranha para as pessoas hoje em dia que passam o dia em apenas três posições: sentado, deitado ou até mais raramente de pé. Mas ela se resume a ficar na posição de cócoras. A posição de cócoras ou agachado é uma posição ancestral que o ser humano usou por diversos milhares de anos e que hoje em dia a gente já não faz mais isso. Aliás, se você não sabe os benefícios de ficar de cócoras, procura no Google Senhor Tanquinho Cócoras, que você vai encontrar um texto que a treinadora física Gigi Calpe escreveu pra gente, explicando todos eles, está lá no nosso site, e você vai ficar surpreso e chocado de que ninguém nunca te falou isso antes. E é claro, ficar nessa posição de cócoras durante o seu dia pode ser muito bom, mas é especialmente bom se você estiver nessa posição justamente na hora de evacuar. Mas a gente sabe que não é tão fácil assim, até porque você não deve se apoiar na porcelana, no seu vaso sanitário, porque possivelmente ele vai quebrar, te furar e você vai morrer. Isso não é bom, não é o que a gente quer. Por favor, nunca faça isso, é muito perigoso. Em vez disso, a gente tem uma alternativa moderna muito boa e que vai resolver todos os problemas de uma vez por todas. É o banquinho de cócoras. O banquinho de cócoras, como você já deve ter percebido pelo nome, é um banquinho no qual você apoia os seus pezinhos e você fica numa posição simulando a posição de cócoras. Ele realmente facilita na hora de evacuar. A gente recebeu esses banquinhos de presente, a gente ganhou. E agora não fica mais sem eles, é muito bom mesmo. E a gente fala dessa dica porque funcionou pra gente e pode ser que funcione muito bem pra você. Quem enviou esse banquinho para a gente foi o nosso amigo Fábio. E o link, se você quiser conhecer mais esse banquinho, saber onde comprar, está aparecendo aqui na tela agora. É bit.ly/banquinho-cócoras. Ou o primeiro link aqui da nossa descrição. Esse banquinho é bem legal, você pode ver que ele é todo anatômico, ele não tem a mesma altura aqui na parte de trás e na da frente. Também tem um desenho legal para se encaixar bem no vaso. A gente recomenda porque a gente está usando e gostando muito, e talvez você consiga pôr um fim nos seus problemas de intestino preso usando um banquinho como esse. A gente sabe que essa dica 12 pode parecer meio estranha, a dica do banquinho, mas ela ajuda muito a gente. E comenta aqui embaixo qual das 12 dicas você gostou mais, qual que é a dica que mais ajuda você a soltar o seu intestino e ficar livre da prisão de ventre. E se você não sabe como usar o xilitol, até porque ninguém vai dar colherada num pote de xilitol, você pode aprender uma receita exclusiva low carb deliciosa com xilitol aqui no canto da tela. Ou então se inscrever no nosso canal no tanquinho que está aparecendo ali. A gente se vê no próximo vídeo. Um Um forte forte abraço abraço do do Sr. Senhor Tanquinho. Tanquinho.